E aí galera, tudo bem? Hoje eu queria falar da prisão do Temer. É pessoal, o Temer foi preso e eu na verdade estou muito, muito feliz com essa notícia, por inúmeros motivos. Mas vamos lá, né? Antes da gente falar da felicidade da prisão do Temer, quero que a gente pare e pense sobre algumas coisas. Desde que a gente saiu da ditadura e a gente reelegeu todos os presidentes, lembre, todos os presidentes que a gente reelegeu até hoje, só tiveram dois que não foram envolvidos em nenhum processo que eles perderam, o Itamar Franco e o Fernando Henrique Cardoso. Todos os outros, sem exceção, sendo presidente ou vice, no caso do Temer, foram condenados em algum tipo de processo. Então o Collor sofreu impeachment, a Dilma sofreu impeachment, o Temer e o Lula estão presos. E aí que a gente chega num ponto interessante, né? Num ponto interessante é a cultura. A gente tem uma cultura no Brasil de achar que todo político é corrupto. Então, na verdade, é esperado que o Temer vai ser preso, é esperado que não sei quem vai sofrer um processo, é esperado que o outro roubou. Mas, na verdade, a cultura, né, que a gente está envolvido é muito importante na hora que a gente toma uma decisão, porque a decisão você toma falando assim, então, esse cara é corrupto e aquele também é, só que esse parece ser mais competente. Então, você sabe que o cara é corrupto, mas mesmo assim você vota nele, porque na tua cultura todo político é corrupto. Num outro vídeo que eu fiz, que eu falo sobre o Danilo Malandragem, a cultura do malandro, né? Uma das coisas que eu falo lá naquele vídeo é sobre a cultura do cu de bêbado não tem dono, né? Que pra você parece uma coisa tão simples e tal, mas que envolve toda uma cultura em volta dessa brincadeirinha que a gente faz. E aí só todo político é corrupto, é uma brincadeirinha que todo mundo faz, que na verdade é uma grande verdade na cabeça de todas as pessoas. Então todo mundo que você vota, você fala assim, então ele pode não ser corrupto hoje, mas ele, quando ele virar político, ele vai virar corrupto, porque ele vai ter a chance de roubar, e aí ele vai roubar, e é assim que o sistema funciona. Mas no momento que você começa a pensar assim, você já está corrompendo o sistema, porque você já está votando em alguém, esperando que ele vai ser corrupto, e que qualquer ato de corrupção dele faz parte do sistema que ele está, e não das escolhas que ele tem como pessoa de ser ou não ser corrupta. E aí nesse momento, a tua expectativa como cidadão é de que na verdade corrupção faz parte da tua vida e tá tudo bem, você vai votar em alguém, ele vai ganhar 40 mil reais de salário, ele vai ter mais 50, 60 mil de benefícios que ele vai ganhar direto ou indiretamente, mas tá ok ele roubar, porque afinal ele foi eleito pelo povo, né? Ele tem direito de estar numa classe superior na qual a impunidade faz parte e na qual ele pode sim fazer milhões e milhões e milhões de reais trabalhando apenas 4 anos da vida dele. E aí vamos voltar ao ponto do Temer, né? O Temer foi preso e aí, olha essa notícia. O desembargador, eu tô lendo, tá pessoal, desculpa. O desembargador, chamado Atiê, vai ser o cara que vai julgar o processo de habeas corpus do Temer. Aí você fala assim, tá, mas o que, que isso tem a ver com o que você tá falando, Edu? Esse mesmo desembargador foi suspenso pelo Ministério Público durante 7 anos. De atuar como juiz por casos de corrupção que ele estava envolvido, tá? 7 anos. E aí, magicamente, quem que coloca ele de volta? O STF dá um habeas corpus para ele voltar a trabalhar como juiz. E esse é o juiz que vai defender, que vai julgar o caso de habeas corpus do Temer. E aí você pega e fala assim, tá, Edu, mas não quer dizer que o cara é corrupto, pode ser que ele foi envolvido e aí o habeas corpus liberou ele, né? Todo mundo tem direito à justiça e tal. Mas deixa eu só ler uma coisinha, calma aí. Olha uma declaração dele num processo que foi contra o presidente da Elétrica Nuclear, que é exatamente aonde o Temer está envolvido, tá bom? Nós temos que começar a rever essas investigações. Agora tudo é propina. Será que não é hora de admitirmos que propina nada mais é do que uma gratificação, uma gorjeta? A palavra propina vem do espanhol e significa gorjeta. Será que não passou na hora de gratificação dada a um servidor público que nos serviu bem, como se paga um garçom quando você vai a um restaurante? Resumindo, o juiz que vai julgar o Temer acha que propina é uma gorjeta, porque o cara é um bom presidente, então ele tem que ganhar um dinheirinho, né? A questão é que nem ir num restaurante e pagar o garçom. Então olha só o nível de absurdo que a gente chegou. Um juiz que vai julgar o habeas corpus do Temer acha que propina é uma gratificação. Então, deixa eu te contar uma coisa, seu juiz Atiê. Gratificação é um bando de benefício que todo político tem no Brasil quando é eleito.
Todos os benefícios que um político recebe ao ser eleito no Brasil, né, ou é gratificações, ou auxílio moradia, ou auxílio mudança, ou A, ou B, ou C, ou D, faz uma grande gorjetinha já, viu, seu juiz? Então vamos, espero que a sociedade como um todo, né, que vai ver esse julgamento do caso Temer, se mobilize e o cara sofra uma pressão popular para que ele não vote a favor do Temer, que eu tenho certeza que ele vai fazer, né? E aí, infelizmente, o brasileiro que tem essa cultura, né, inclusive eu, todo político é corrupto. Vai olhar e falar assim, mas é assim mesmo, a gente sabe que não vai acontecer nada com ele. Na verdade, não tem que acontecer, o Lula tá preso. O Lula tá preso e vai continuar preso. E vai ser julgado por mais e mais e mais processos, e a pena dele só vai aumentar. Então todo mundo achou que o Lula ia entrar na cadeia, ia ficar uma semana e ia ser solto, tá lá até hoje, né? Tá lá até hoje. E aí, para fechar esse vídeo, né, eu quero falar de duas coisas. A primeira delas é que se você vota em alguém, você também tá votando no vice. Então, se você votou no Bolsonaro, você votou no Mourão. Se você votou no Haddad, você tinha votado na Manuela D'Ávila, tá? Então, não, vice é vice, o que importa é quem você vota para presidente. Na verdade, não, porque o jeito que a gente está envolvido com corrupção e tudo mais no Brasil, e no jeito da qual o sistema judicial está trabalhando forte para tentar prender essas pessoas, você tem que pensar muito no vice que você tem como candidato, né? Você realmente tem que votar num vice que tem sentido ou não, porque se o vice for um imbecil, você está com problema duas vezes. O primeiro pode cair por ser corrupto, e o segundo que assumir pode ser pior do que o primeiro, ou tão ruim quanto o primeiro, como foi o caso de Dilma Temer, né? Não, a Dilma é corrupta, tal, vamos botar o Temer. E aí o Temer tá lá, e aí todo mundo do PT fora Temer, quero ver agora petista falar que não tem culpa do Temer ter sido presidente. Na verdade, todo petista que votou a favor da Dilma na última eleição votou no Temer. E aí o segundo ponto que eu queria falar é sobre o Estado, né? O Estado como um todo. Eu apoio um Estado menor, eu apoio um Estado mais enxuto, menor, e eu vejo isso do ponto de vista corporativo também, né? Quando você trabalha numa empresa que é muito, muito, muito grande, a agilidade das coisas é muito mais complicada, e a descentralização do poder é necessária, né? E quando você descentraliza o poder muito, você pulveriza o poder, a chance de você ter um ato corrupto é muito maior, né? Quando você tem um poder muito mais centralizado, com menos gente com poder de decisão sobre as coisas, a chance de você reduzir a corrupção é maior. E com o Estado do tamanho do Estado brasileiro, né, na qual você tem tanto nível de aprovação, tanto nível de gente se metendo, a chance da corrupção acontecer é muito maior, né? Você não consegue escolher 1.000 pessoas íntegras. Você consegue escolher 200 pessoas íntegras. Agora, se você tem 100.000 pessoas que estão envolvidas no processo de decisão de gastar dinheiro, qual a tua chance de você conseguir contratar 100.000 pessoas que são íntegras e que não vão se envolver no esquema de corrupção, sendo que a corrupção faz parte da cultura em muita coisa? Então, eu espero que quem esteja vendo esse vídeo seja exceção, seja aquela pessoa não corrupta e que não faria benefício próprio sobre as coisas, mas infelizmente, na nossa cultura, como eu falei no começo do vídeo, né, todo político é corrupto. Então a pessoa acha que já que todo mundo é assim e pensa assim, quando ela tá lá ela pode ser corrupta também, porque afinal é o sistema que é culpado, não são as decisões da pessoa que tá ali num cargo público, né? Mas é isso aí, pessoal, obrigado mais uma vez, vamos comemorar muito a prisão de mais um ex-presidente, e que eu espero que todos os que venham a seguir tenham a mesma linha, se são corruptos, porque se a gente começar a acabar com a impunidade desse alto escalão, você vai começar a ter cada vez pessoas mais íntegras lá, ou até a pessoa pode até não ser tão íntegra assim, mas ela se transforma com medo de ser presa por conta da exposição e tanta gente está envolvida ali com ela, tá bom? É isso aí, pessoal, até a próxima, tchau, tchau!